precisa nem identificar, né? Claro que o Brasil inteiro, mais do que nunca, está com ele para o Grande Prêmio Rio, esta penúltima etapa da temporada. Já confirmando nas 250, o Olivier Jacques foi o vencedor com 43 minutos e 4 segundos, o Waldman em segundo, o Fux em terceiro, o Kawa em quarto, o Rugia em quinto, o Locatelli em sexto, em sétimo o Dantin e o Sebastian Porco da Argentina ficou na 12ª colocação. E na classificação geral, você está vendo aí o Crivier, outra fera das 500, na classificação geral das 250, agora a vantagem do Biaggi sobre o Waldman é de 1 ponto, 249 contra 248, e a definição do título, claro, vai ficar para o próximo dia 20 no Grande Prêmio da Austrália. Está aí o Scott Russell, você vai conferindo fila a fila, né? A moçada toda aí que compõe as 500 cilindradas, e a gente faz uma conexão lá embaixo com o nosso Pascoal, que traz mais informações para o amigo da Band. Alô, Pascoal. Alô, Jotinha. Depois de descansar, o Alexandre Barco já está na pista, absolutamente tranquilo. A Patrícia aqui, que eu tive a oportunidade de acompanhar, depois que o Alexandre saiu do boxe, ela ficou uns 5 minutos ali compenetrada, pensando. E a hora que ela saiu do boxe para entrar na pista, fez o sinal da cruz, a esposa do Alexandre Barros. Tudo isso faz parte, Patrícia? É, na verdade, aquela hora eu estava rezando. Eu sempre fiz isso antes das corridas do Alexandre. É uma forma de agradecer a Deus pela oportunidade que o Alexandre está tendo e para que Deus abençoe ele na corrida, né? Porque eu fico um pouco ansiosa e um pouco nervosa, né? Faz parte, não tem como evitar. Tá tranquilão, eu conversei com ele, ele tá, diz que tá absolutamente tranquilo. Tá, ele tá bem calmo, tranquilo, isso é muito importante pra ele, né? Certo, agora você vai ficar aqui no muro observando. Isso, vou ficar aqui olhando os tempos, olhando... Bato de Alexandre Barros vai largar, portanto na terceira fila, Alexandre Barros que abre a terceira fila com tempo de 1:54.496. O pole position você viu, acompanhou com a gente nos treinos de ontem, quando a gente transmitiu ao vivo uma disputa intensa, uma belíssima disputa entre Michael Doohan, da Honda, e Norifumi Abe, o japonês da Yamaha. Doohan fez a pole com 1:53.293 e Abe fez 1:53.404. Foram os dois únicos pilotos que andaram abaixo de 1:54. Jean-Michel Bailey, da Yamaha, foi o terceiro colocado, 1:54.253. E Carlos Checa, com a outra Honda, fez 1:54.286. Luca Cadalora na segunda fila fez o quinto tempo, 1:54.316. Okada com a Honda V2 fez 1:54.389. Alex Crivier, quarto colocado, ou melhor, sétimo colocado no grid, moto número 4, ele que é segundo, ele é vice-campeão mundial, 1:54.418. Scott Russell, oitavo colocado, 1:54.446. A gente tem imagens aéreas e a gente chama aí os comentários do campeão paulista, campeão brasileiro de motociclismo, Santos Seutrin, para contar para a gente que ele tem de informação, depois que a gente tem aí a informação até de escolha de pneus, é isso, Santos? É, nós temos aqui uma tabela de escolha de pneus, que é muito importante para essa prova, que hoje nós estamos ultrapassando os 50 graus centígrados de temperatura, exatamente 52 graus centígrados de temperatura, e muito importante a escolha de pneus. O Michael Durro escolheu os pneus dianteiros, o pneu dianteiro dele é um pneu macio, e o dianteiro é um pneu duro, ou na traseira um pneu duro. O Alexandre Barros, ele escolheu um pneu macio na dianteira e um pneu médio na traseira. A escolha, foram quatro pilotos somente que escolheram um pneu médio na traseira. A maioria dianteira. Só três pilotos de Yamaha escolheram o pneu na dianteira médio. Médio macio e médio duro. E todos de Yamaha escolheram um pneu duro na traseira. Somente quatro pilotos escolheram pneus macios. Foram Alex Villain, Carlos Checa, Alberto Puig e Alexandre Barros. A maioria dos pilotos, tudo com pneu duro atrás e macio na frente. O que a gente pode esperar dessa prova, já que os treinos ontem foram muito competitivos e principalmente, aí enquanto eles saem para a volta de apresentação, principalmente a disputa entre Durras e o Norifumi Abe, piloto de 21 anos, que andou muito no ano passado, andou muito nesse treino também. Nós sabemos que o Norifumi Abe tem um estilo bem agressivo de pilotagem e sempre está correndo riscos. Autódromo Jacarepaguá para
receber pelo menos 3 pontos no seu queixo. Ele disse que estava com pressa para receber os pontos e vai pensar agora na prova que será realizada na Austrália, porque ainda tem chances de ser tricampeão do mundo. Vamos lá, vem aí a bandeira verde, vamos para a largada das 500 aqui no Rio, no GP Brasil, nesta temporada 96, a penúltima etapa da temporada. Vamos para a largada, vamos ficar de olho no Alexandre ali do lado direito da sua tela, hein? Vamos lá, vamos acompanhar, bandeira verde lá atrás. Veja ali o Alexandre, é o terceiro, na terceira fila aqui pelo lado de fora. Vamos para a largada, ali a moto 1 do Durham, pole position, largou aí o brasileiro. Vamos ver aí, agora vem a acomodação ali no final da reta. Veja o Alexandre que largou muito bem o brasileiro Alexandre Barros. Vamos ver. É o quinto colocado já. Quinto colocado. Na quinta colocação, o Durham em primeiro. Veja ali o Alexandre. Veja aí o primeiro colocado, o Durham. Cadalora é o terceiro colocado ali, o Abbe é o segundo. Primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto colocado o nosso Alexandre. Na frente dele, o Okada. Primeiros momentos para você que está ligado aqui no show do esporte das 500 cilindradas no Grande Prêmio Brasil, GP Rio. Larga bem outra vez o brasileiro, como tem acontecido, né, praticamente em todas as etapas da temporada 96. Aí na reta oposta, nós temos câmeras na moto do Cadalora, do Durifume, aí o Cadalora, do Abbe e do Kenny Roberts. Você está com o Cadalora aí. Vamos para completar a primeira volta do Grande Prêmio do Rio de Janeiro. São imagens ao vivo para você. Estão ali no miolo. Veja o Durham ali liderando, o Abbe em segundo. Já pintou o Crivier ali também, hein? Vai conferindo, ó. Crivier, a moto de número 4 ali na terceira, quarta, quinta posição para o brasileiro. Quinta posição para o brasileiro Alexandre. Eles vão agora ali para a direita e vêm para a reta dos boxes para completar exatamente a primeira volta. Vem aí o Durham para completar a primeira. Abbe, Crivier, você está com o Kenny Roberts aí. Aí o Kenny Roberts. Durham, Abbe, Crivier, Cadalora, Alexandre em quinto, Okada em sexto, Tcheca em sétimo, Russell, o oitavo. E o Roberts, o nono colocado. Primeira volta completada aqui no Grande Prêmio do Rio de Janeiro. Veja aí o Kenny Roberts. No próximo dia 20 teremos a última etapa, o Grande Prêmio da Austrália. Veja o Durham apertado ali pelo Abbe. Norifumi, Abbe. O japonês está aí, ó. Atrás do líder, que é o Durham. Confira aí, Durham, Abbe, Crivier, Cadalora, Barros, Okada, Tcheca, Russell, Roberts e o Ito na décima posição. Trípoli. Lembrando, Jota, que essa moto pilotada pelo Norifumi Abbe é exatamente a moto utilizada no ano passado pelo Luca Cadalora, que liderou a prova de ponta a ponta. E a Yamaha realmente uma das favoritas para essa prova. Tá ameaçado aí o Durham. Quase que o Abbe consegue ali ganhar a primeira posição aqui na reta oposta. Continua em quinto o brasileiro. Veja o líder ali, o segundo colocado, que é o Abbe. Aí Durham. Cadalora e o Alexandre. Estamos com 3 minutos, 14 horas e 5 minutos. 3 minutos de Grande Prêmio Brasil nas 500 cilindradas. Continua mantendo a quinta posição o brasileiro Alexandre Barros. Veja aí, Durham, Abbe, Crivier, Cadalora, Alexandre, foi ultrapassado, quase dá o troco o nosso Alexandre, exatamente com o Tcheca. Mais uma volta para ser completada. Você está aí com o Cadalora. Alexandre foi ultrapassado pelo Tcheca. A moto de número 24 do Carlos Tcheca. Durham, Abbe, Crivier, Cadalora, Tcheca, Alexandre cai para sexto, Okada é o sétimo, Russell é o oitavo colocado.
Veja aí o Cadalora. Duas voltas, portanto, do Grande Prêmio do Brasil, o GP Rio, aqui em Jacarepaguá. Aí a confirmação do sexto lugar para o Alexandre. A Band é o canal do esporte. Revista Duas Rodas, 22 anos de liderança absoluta. Veja o Durgan, tá chegando ali o Crivier, hein? A moto de número 4 ali na terceira posição tá chegando, o Crivier. Aí o Abbe, ó. Agora há pouco aqui exatamente na reta oposta, quase que ele toma a primeira posição do Durgan. Não deu mais uma vez. A diferença do Abbe pro Durgan, 360 milésimos. Do Crivier pro Abbe, do terceiro pro segundo, 438 milésimos. Do Alexandre pro Tcheca, 134 milésimos. Tá todo mundo ali, né? Aí o líder, Durgan. Você tá ligado na Band, é o show do esporte. Tem uma picape Fiat Tracking para você, 0911-0015. R$3 o custo da ligação, o sorteio daqui a pouquinho, hein? Ligue quantas vezes você quiser. Boa sorte para você. Uma picape Fiat Tracking para você daqui a pouco. Imagens ao vivo aqui de Jacarepaguá. Mais uma volta para ser completada. Vem aí o nosso Alexandre atrás do Tcheca. Aí o Durgan, Abbe, Crivier, Cadalora, Tcheca e o Alexandre. Os seis primeiros colocados. Confira aí, ó. Depois vem o Russell em sétimo, Okada, Ito e o Bailey. Interessante, Jota. Alexandre Barros fez uma volta melhor do que Michael Durham, que está na ponta da prova. Tá aí o detalhe do Trípoli. O Pascoal está acompanhando de perto ali no box do Alexandre toda a emoção da equipe e evidentemente da Patrícia, esposa do Alexandre. A volta mais rápida do Crivier, 1:54.906. O minuto 54.906, a volta mais rápida, portanto, até aqui do Crivier, do espanhol. Aí o líder, Abbe, Crivier, Cadalora, depois o Tcheca, depois o Alexandre. São os primeiros colocados do Grande Prêmio Brasil, estão aqui na reta oposta. O Tcheca está forçando lá em cima do quarto colocado, vamos ver. E o Abbe continua aí, ó, no escapamento do Durgan. Esse Abbe é danado, viu? E ele tá ameaçando também o brasileiro, nós já dissemos aqui, pelo quarto lugar na classificação do Mundial, né? E é nessa parte do traçado, Jota, que o Abbe tem vantagem em relação às rondas. Ele tem uma velocidade final bem menor do que as rondas de Durgan e Crivier, por exemplo. Porém, na parte mista, na parte sinuosa do circuito, ele consegue ser bem mais rápido. O Alexandre está virando 1:55.040. O minuto 55.040, o Alexandre. E o Tcheca já na frente de Cadalora. Olha lá. Tcheca já passou o Cadalora, agora o Cadalora na frente do Alexandre. Veja aí o Crivier agora para cima do Abbe. As emoções das 500 cilindradas para você que está ligado aqui no Show do Esporte. 7 da noite tem o Campeonato Brasileiro de Futebol ao vivo, Palmeiras e Corinthians. Às 9 da noite tem o apito final. Aí o Crivier. Checa muito rápido na última volta, impressionante. Quase um segundo mais rápido que Michael Durham. Confira aí, Durham, Abbe, Crivier, Checa, Cadalora e o Alexandre. Quase 40 graus a temperatura aqui no Rio de Janeiro. Já devemos estar aí beirando os 40. Estávamos com 38 há uma hora e meia atrás. Para ser preciso, 39.9, Jotinho. Tá aí o detalhe do Pascoal. Veja aí, Durham, Abbe, Crivier, tá lá o Alexandre atrás do Cadalora. Esperando evidentemente o melhor momento para partir para cima do Luca Cadalora. Cadalora que ganhou aqui no ano passado, né? Foi o vencedor do Grande Prêmio do Brasil aqui no Rio de Janeiro. E o Tcheca tá ali, ó. Veja aí o Cadalora. Alexandre atrás dele.
Você tem todos os detalhes, você está exatamente aí com o Cadalora, que está na quinta posição. O Alexandre é o sexto colocado. Esse é o quinto colocado. Você está na moto do Cadalora, o quinto colocado. Ele está a 458 milésimos do quarto colocado, que é o Tcheca. Mais uma volta completada, vamos conferir. Volta de número 5. A diferença do segundo Abi para o primeiro, que é o Dugan, 148 milésimos. E está tudo ali, viu? Do Crivier para o Abi, 432 milésimos. Do Tcheca para o Crivier, 338. Faltando 19 voltas. A Band é o canal do esporte. Serão 24 voltas, 118 quilômetros aqui no Autódromo Nelson Piquet de Jacarepaguá. Ao vivo para você. Veja aí o primeiro, ali o segundo Abi. E o Abi outra vez, quando chega aqui na reta oposta, ele força para cima do Dugan. Mais uma vez não deu. O Alexandre está em sexto e o sétimo é o Russell. 636 milésimos a vantagem do Alexandre sobre o Russell. E a volta mais rápida foi do Tcheca aí, ó. 1:54.692. 1 minuto 54 segundos, 692 milésimos. A volta mais rápida do Tcheca na volta de número 4. Aí está ele, ó. Vem aí o líder, Dugan. O problema é que o Abi não pode pontuar melhor que o Alexandre, o Russell também não pode. E o Abi está aí, ó, com a moto de número 9, em segundo lugar. Mas nós ainda esperamos, claro, que o Alexandre vá para cima do Cadalora. Mais uma volta completada. Aí eles vão fazer a curva para a direita. Veja aí o Abi, no final da reta dos boxes. 18 voltas para o final. Tem uma picape Fiat Tracking para você, 0900 11 0015. Diz que motociclismo, ligue agora, hein? Eu acho que hoje é seu dia de sorte. Se eu fosse você, eu ligava, hein? 0900 11 0015. Daqui a pouco o sorteio de uma picape Fiat Tracking para você de todo o Brasil. Estamos na volta de número meia dúzia. Aí o líder, tá aí Michael Dugan com a sua Honda. O australiano. O Abi vem em segundo, ali atrás na terceira posição o Crivier, Tcheca, Cadalora, Alexandre. Aí a diferença do Dugan para o Cadalora, 1 segundo 262 milésimos, do primeiro para o quinto colocado. O Abi tá só na espreita ali, tá só esperando uma bobeada do Dugan, o que é difícil acontecer, mas olha lá. De repente, numa tomada, né? Ele pode ganhar o primeiro lugar. Estamos na volta de número 6. Vamos ouvir o Trípoli analisando até aqui este começo de Grande Prêmio Brasil aqui no Rio de Janeiro. É evidente, Jota, a facilidade de pilotagem do Abi nesse tipo de circuito. A Yamaha realmente se adaptando bem melhor do que as Honda. Agora, com essa desvantagem em termos de velocidade final, vai ser muito difícil que Abi consiga ultrapassar Dugan e mantenha essa posição. No final da grande reta aqui do circuito de Jacarepaguá, a diferença de velocidade final é de 10 km horários entre a Honda e a Yamaha. Completada mais uma volta. Volta de número 7, 179 milésimos a vantagem de Dugan sobre o Abi. E o Alexandre, que está em sexto, está quase a um segundo do Cadalora, né? 900 milésimos ali do Alexandre para o Cadalora, que é o quinto colocado. Tcheca é o terceiro, Crivier. Tcheca é o quarto, Crivier é o terceiro. Abi, aí a volta mais rápida do Abi, ó. 1:54.669. Evidentemente que ele está forçando para cima do Dugan. Segundo colocado, moto de número 9, o Abi. Aí o Crivier.
14 horas e 15 minutos do Rio, 14 minutos de prova. Alexandre continua em sexto. Aqui na grande reta que a gente percebe que o Abe força para cima do Duran. Aí eles fazem a curva para a esquerda, vão ali para o miolo do traçado. Aqui do autódromo, no circuito do Rio de Janeiro, Nelson Piquet. Logo mais tem Barcelona e Tenerife para você, campeonato espanhol, 5 da tarde aqui no Show do Esporte. Aí vem o líder, Duran. Segundo o Abe, terceiro Crivier, Checa, Cadalora e depois o Alexandre. É uma transmissão ao vivo da Band para você de todo o Brasil. Ainda continuamos acreditando no nosso Alexandre. Mais uma volta a ser completada. Aí o Duran. Alexandre lá atrás do Cadalora, 16 voltas para o final. Esse é o Crivier. Crivier, que é o segundo colocado na classificação do Mundial, né? Tem 215 pontos contra 276 do Duran. Estamos na volta de número 8. Aumentou a diferença do Alexandre para o Cadalora. Duran, Abe, Crivier, Checa, Cadalora, Barros, Russell, Okada, Bailey, Capirossi, o décimo, Ito, décimo primeiro, Kenny Roberts, décimo segundo, o Puig é o décimo terceiro. Já faz algum tempo que nós não temos aí nenhuma alteração de posições, né? É importante, Jota, que o Alexandre Barros conseguiu abrir um pouquinho de vantagem em relação ao Scott Russell e vem controlando bem essa posição atual. Tudo até o momento está dentro da estratégia montada pelo Alexandre Barros. Ele montou dois pneus, dois compostos, que devem ter um desempenho um pouco menor durante toda a corrida, porém, de uma forma permanente, ou seja, ele terá o mesmo desempenho do começo ao final da prova. A dúvida fica em relação aos demais concorrentes, que tipo de pneus foram utilizados e qual vai ser a durabilidade desses pneus. A gente quer saber do Pascoal também lá nos boxes, ali perto de toda a equipe, né? Do nosso Alexandre, perto da Patrícia. Como é que tá o clima aí, Pascoal? Absolutamente tranquilo aqui. Todo o box do piloto brasileiro acompanhando aqui. O Yasuda está aqui cronometrando tudo. O seu Pilleri também vai acompanhando. A Patrícia fica um pouco mais ao lado, olhando a todo momento, para ver quais são as condições do piloto brasileiro e qual é o tempo que ele está marcando. E não tem nenhuma reação dentro do esperado, absolutamente dentro do esperado. É o que faz o piloto brasileiro Alexandre Barros. É isso, Yasuda, está dentro do que vocês planejaram, para que ele pudesse economizar os pneus e chegar no momento certo de apertar aqueles que estão na frente. Ele está mantendo uma constância em relação aos tempos. É satisfatório, é o que a gente imagina que será uma corrida agora daqui para frente, da metade para frente, e deve melhorar um pouco mais a sua condição na corrida. Você viu ali a volta mais rápida foi do Duran. O Duran 1:54.529, o Alexandre está virando 1:55.056. E a diferença agora do Alexandre para o Cadalora, quer dizer, da sexta para a quinta posição, de 1:00.051. Olha aí. Aí 1:00.051 também para o Checa. São as emoções das 500 cilindradas para você que está ligado aqui na Moto Velocidade, no Show do Esporte, ao vivo aqui de Jacarepaguá. Aí o Duran. 3,270 do Duran para o Cadalora. 3 segundos, 270 milésimos. O Duran, que é o primeiro colocado. Olha lá, o Alexandre para cima do Cadalora. Foi para cima do Luca Cadalora, o brasileiro Alexandre Barros. Ganhando a quinta posição na volta de número 10. Faltando 14. Veja o Alexandre ali na frente, ó. Cadalora ficou.
Brilhante, hein, Trípoli? É, já se aproveitando das freadas, um sinal de que realmente alguns pilotos já estão começando a ter problema com os pneus. Deve ser o caso de Luca Cannavaro. Tá aí o Alexandre. Ganhou a posição do Luca Cannavaro, o brasileiro Alexandre Barros. Agora é o quinto colocado. E agora, vamos ver nesta passagem dele para o quarto colocado, né? Qual é a diferença? Exatamente. Vamos conferir agora. Duhan, Abbe, Crivier, Tcheca. 13 voltas para o final. 2 segundos 642. Tudo isso, é? Dele para o Tcheca. 2 segundos 642. Mas vamos lá, vamos buscar. Duhan, Abbe, Crivier, Tcheca, Barros e Cannavaro. Russell, Okada, Bailey, Capirossi, os 10 primeiros. E positivo aí, Jota, que ele conseguiu deixar Cannavaro entre ele e Russell, que é com quem ele realmente está disputando posições na classificação do campeonato. Exatamente. Veja aí o líder. Daqui a pouco tem o sorteio de uma picape Fiat Tracking para você aqui na Band, hein? R$3 o custo da ligação. Sorteio daqui a pouquinho, 0900 11 0015. Disque Motociclismo, aproveite a emoção aqui da Moto Velocidade para você depois ficar mais emocionado ainda ganhando uma picape Fiat Tracking. Veja aí o Crivier. O Abbe mais uma vez na grande reta aqui, ele força para cima no Duhan. Pelo menos tenta, né? Logo mais tem Barcelona e Tenerife, campeonato espanhol para você aqui na Band. Duhan, Abbe, Crivier, Tcheca, Alexandre, Cannavaro, Russell, Okada, Bailey, Capirossi, os 10 primeiros. Serão 24 voltas, 118 quilômetros a serem percorridos aqui no Autódromo Nelson Piquet, no circuito do Autódromo Nelson Piquet. Estamos com 25 minutos de prova. Horas e 26 minutos, mais uma volta, vai completar Duhan. Aí o Abbe. Volta de número 13. Ali atrás o Crivier, tá aí o líder. Alexandre passou agora. Quinto colocado. 3 segundos, 726 milésimos do Barros para o Tcheca. Está nessa faixa aí, dos 3 segundos e meio aproximadamente, a diferença do Alexandre para o quarto colocado, que é o Tcheca. Mas estamos exatamente na metade, né, da prova. E a temperatura subiu para 41 graus. Você confere os 10 primeiros, conferiu aí os 10 primeiros com 13 voltas. 783 milésimos do Duhan para o Crivier, do primeiro para o terceiro colocado. E o Abbe está firme ali, ó. O Abbe está ali, o japonês está ali, ó. São imagens ao vivo para você aqui de Jacarepaguá. Aí os 3 primeiros colocados. A Band é o canal do esporte. Aí você está no helicóptero Band. Opa, opa, opa. Que manobra estranha ali, hein? É aquilo que eu havia comentado, Jota. O traçado do Abbe é totalmente diferente do que daquele de Crivier e Duhan. Ele consegue encurtar as curvas. Ele não precisa de todo o traçado, de toda a pista numa saída de curva. Daí ele ter quase se aproveitado disso e conseguido a primeira posição. Faltou pouco aí pro japonês pegar o Duhan. Um traçado diferente ali para cima do líder. Aí na reta dos boxes, completando mais uma volta, Duhan, Abbe, Crivier. Lá atrás o quarto colocado, que é o Tcheca. Volta de número 15, você está revendo aí, ó. Quase que o Abbe comeu ali a primeira posição do Duhan. Quase, faltou muito pouco. Duhan, Abbe, volta de número 15, Crivier, Tcheca e Alexandre.
4 segundos, 247 milésimos a diferença do Alexandre para o Tcheca. E nesse momento o Abe já sabe exatamente quais são os pontos da pista onde ele tem condições de ultrapassar a Doha. E logicamente que Doha também sabe quais são os pontos da pista onde ele pode fechar o Abe. Essa é uma disputa bastante bonita daqui para frente. Estou vendo aqui nos números, né, da temporada, o Dugan já venceu 7 vezes na temporada. Não é brincadeira. Vamos ver aí, pode ser agora. Olha o up para cima do Dugan. Esse japonês está dando um trabalho pro Dugan que não é brincadeira. Que corridaça tá fazendo o Abe. Você falou do Dohan? Olha lá, passou, vamos só conferir aqui. Sim, passou, ganhou a primeira posição. E com méritos, o Abe pra cima do Dohan. É o novo líder das 500, né? O Norifumi Abe, Pascoal. Você tava falando do Dohan, que nas últimas 10 provas ele conquistou 6 vitórias e 4 segundos lugares. Realmente vem com grande campanha. Ele venceu 7 provas só nessa temporada. E ele vem com 3 poles consecutivas ao longo dessa temporada 96, Jotinha. É, a gente está vibrando aqui com o Abe, porque ele está fazendo realmente uma grande corrida, mas não é bom isso para o brasileiro, não. Para o Alexandre na classificação do Mundial, evidentemente. Exatamente. Barros é o quinto, Cadalora é o sexto, Russell é o sétimo, Okada é o oitavo. Você está ligado aqui no Show do Esporte, está conferindo a moto velocidade ao vivo de Jacarepaguá. Primeiro retardatário ali você já viu, né? Opa! E Dugan! Foi pra grama o Dugan! Olha lá! Sinalizou ali! Não gostou, não! Alguém jogou o Dugan pra grama. Olha o Crivier pra cima do Abe. Olha o Crivier pra cima do Abe. Vamos ver de novo aí ou não? Aí o Abe, atrás dele o Dugan. Vamos ver o que aconteceu ali. Tripoli. A impressão que fica é que o Arakaki não atrapalhou em nada. Dugan reclamou ali sem ter razão nenhuma. Era a moto número 20 do Arakaki. Do Toshi Arakaki, que era o retardatário ali. O novo líder aí está, Crivier. Ultrapassou o Abe na reta dos boxes ali. É o novo líder. Estamos na volta. Retardatário é o número 32 ali, é o Stephanie Mertens. Aí o primeiro, aí o segundo, mais uma volta completada. Vem ali o Dugan, já deixou o retardatário para trás. Faltam 5 voltas. Passando também o Alexandre agora. 4 segundos, 368 milésimos. A diferença do Alexandre para o Tcheca, que é o quarto colocado. E o Dugan fez outra vez a volta mais rápida. Aí o Abe. milésimos a diferença do primeiro, Crivier, para o segundo colocado, que é o Abe. Oi, Jota. Oi, Pascoal. Quando passou aqui o Cadalora bem pertinho do Alexandre, a Patrícia deu um grito aqui: Alexandre. Cadalora, hein, Patrícia? Te preocupou? Preocupou. Opa, Alexandre ali com o Tcheca, hein? Passaram aqui na grande reta. Você tá vendo aí o Dugan pra cima do Abe. Torcedor vibrou aqui, vamos daqui a pouco conferir. É, o Abe não pode pontuar como estaria pontuando se a prova terminasse agora, não. Ó, faltando 4 voltas. Olha o Dugan aí, ó. Já tomou a segunda posição do Abe. Isso é bom pra nós. Quanto menos pontuar o japonês, Abe, melhor para nós. E o Cadalora passou o Alexandre Barros. É, perfeito. Foi para a quinta posição o Cadalora, confirmação agora com o Pascoal.
Alexandre cai para sexto. 500 cilindradas para você que está ligado da emoção aqui na Band. Confirmando então Crivier em primeiro, Durra em segundo, Abi, Tcheca, Cadalora e Alexandre em sexto. Bailey é o sétimo, Russell é o oitavo colocado. Duas voltas para o final. O que nos preocupa é o Abi pontuando bem aí em terceiro lugar. Aí ele vai ultrapassar o Alexandre na classificação geral, hein? Daqui a pouco tem melhores momentos do Campeonato Brasileiro para você. Inter e Botafogo, Sport e São Paulo que jogaram ontem. Cinco da... Aí vem Crivier. Enquanto isso, finalzinho de prova, você tem ainda uma chance de ligar. 0911-00. Estamos na volta de número 22, hein? Falta pouco para terminar o Grande Prêmio Brasil. Aí, ó. Crivier, Durham, Abi. Vamos para a volta final. Vamos esperar agora a chegada exatamente do Alexandre. Já passaram os três primeiros. O Tcheca é o quarto colocado. Alexandre passa. Quinta posição para o brasileiro. Cadalora em sexto, Bailey em sétimo, Okada em oitavo. Opa! Crivier assustou ali agora, hein? Deu uma balançada ali o Crivier. É a pressão do Durham. É a pressão do Durham para cima do Crivier. Do Alexandre para o Tcheca, 1 segundo 702 milésimos. Novamente, Jota, fez uma volta muito rápida o Alexandre Barros. Melhorou bastante o seu tempo, se aproximou bastante de Tcheca, apesar que a diferença ainda é grande. Mas com isso conseguiu abrir uma diferença maior para o Luca Cadalora. Ele virou 1 minuto 54 segundos, 316 milésimos. Olha o Durham! Olha o Durham! Na volta final, ultrapassa o Crivier. Durham pode ganhar o grande prêmio do Brasil, o GP Rio, Michael Durham. Fera é fera, né? Tá aí o Durham. Ultrapassa a poucos metros da chegada. Durham deixando em segundo, Crivier abre em terceiro. Vai acabar o Grande Prêmio do Brasil, temporada 96, aqui em Jacarepaguá, Autódromo Nelson Piquet. Falta pouco para o Durham vencer o Grande Prêmio do Brasil. Do ano passado ele ficou em segundo. Do ano passado quem ganhou foi o Cadalora. Aí vem Durham. Vai fechar o Grande Prêmio do Brasil, termina o Grande Prêmio do Brasil, Durham o grande vencedor. Crivier em segundo, Abi em terceiro, o Tcheca em quarto, pinta o brasileiro Alexandre Barros na quinta posição, Cadalora em sexto, e aí o vencedor, Durham, nos momentos finais do Grande Prêmio do Brasil, aqui ultrapassando de forma espetacular ao espanhol Crivier, que você vê aí a moto de número 4. Veja aí, ó. Volta mais rápida do Durham, exatamente na última, né? Trípoli, para ultrapassar o Crivier e para ganhar o GP Brasil nessa temporada 96. É, lembrei agora da frase que o Michael Propelia já definiu bem a coisa, um super campeão. Alexandre Barros, um resultado positivo. Pelas condições da motocicleta e pelas condições do asfalto, que não eram propícias à motocicleta que o Alexandre Barros utiliza. Em relação a algumas novidades que teremos aí o ano que vem, deverá entrar Anthony Gober, um piloto australiano, juntamente com uma outra revelação que é Troy Corser, que irá pilotar uma Yamaha na próxima temporada, juntamente com Luca Cadalora. Em relação à prova, pouco a se falar. Grande desempenho de Durham, de Crivier e de Abi. E uma belíssima briga. Peludo Abi recebendo também o seu troféu aí como terceiro colocado. Aí o Durham, segundo colocado o espanhol Crivier. Agora o Durham foi para 301 pontos, 235 Crivier. Vamos ouvir o hino da Austrália. Agora, disse bem o Trípoli, a briga agora será da Austrália entre o Abi e o nosso Alexandre, né?
Porque 148 pontos tem o Abi, 159 tem o Cadalora, 145 tem o Alexandre. 3 pontos separam o brasileiro do Abi, né, para que ele possa, evidentemente, ficar aí com a quarta posição na classificação do Mundial. Tá aí a festa do Durra? Jota. Pois não, Pascoal. Deixa eu até aproveitar. Russell e o Puig, os 10 primeiros aqui no Grande Prêmio do Rio, Grande Prêmio Brasil, da Moto Velocidade, que você acompanhou tudo aqui no Show do Esporte, aqui na Band. Aqui 3 e 3. Voltamos ao Morumbi em